aí, jovens! Eu sou o Alan Felipe e tá começando mais um vídeo no canal Modo Senin, capítulo 319 de Nanatsu no Taizai. Vazou! Isso, geralmente, ele vaza na segunda-feira, mas hoje, pleno sabadão, vazou esse capítulo só pra me deixar mais alegre e mais feliz. Ai, que delícia! Eu vou agradecer ao meu inscrito Ítalo, também conhecido como Zeldry Reactor. Ele tem vários nomes, na verdade. Ele que me mandou, ele que me avisou, cara. Eu tava numa festa junina. Mano, muito obrigado. Então, a capa do capítulo 319, você vê Meliodas, você vê Zeldris, os dois estão brincando, os dois estão treinando, treinando pra ficar parrudo, pra ficar gostoso, pra pegar as novinhas na balada. E na página 1 do capítulo, vemos um flashback no momento em que Meliodas, ele era o demônio líder dos 10 mandamentos. E o Zeldris está conversando com ele, e o Zeldris admira o Meliodas. É uma época em que os dois eram muito amigos, muito próximos. Saímos do passado e agora voltamos para o presente, onde mostra Meliodas empenhado em tentar retirar o capeta do corpo do seu irmão. E nessa imagem vemos que Rei dos Demônios está caído, ele não tenta nem se levantar da água. Por quê? Muito estranho, ele não é de desistir fácil, né? Tá estranho isso, tem caroço nesse angu, e aquele caroço bem grande. Meliodas se aproxima bem devagar e ele vai pensando em como que ele vai conseguir reverter essa situação. Porque ele conseguiu sair do controle do pai dele, exatamente porque anteriormente ele teve a ajuda dos pecados capitais, ele teve a ajuda da Merlin e do Gauther. O Gauther que tem uma habilidade de conseguir entrar na mente da pessoa, entrar dentro do corpo, de um plano espiritual. E ali não tem ninguém com essa habilidade. Ele se encontra numa situação bem difícil, porque ele sabe que ele não é capaz de fazer isso. O Meliodas, ele tem força bruta, ele não tem esse tipo de habilidade. Demonstrado que mesmo caído, Rei dos Demônios, Eldritch Safadão, está liberando um poder imenso, e esse poder vem diretamente do céu. Rei dos Demônios Safadão começa a fazer a sua transformação. Meliodas começa a ficar preocupado com o que está acontecendo diante da face dele. Esse é o novo poder do Zeldris Safadão. Agora ele está upado, ele conseguiu um upgrade, o cabelo dele cresceu. E o corpo também, mano. Agora tá com cara de homem. Antes era adolescente, agora ficou adulto. Era criança, virou adolescente, agora ficou adulto. Qual vai ser a próxima transformação? Vai virar um velho com fralda geriátrica? Só pode, né? O Meliodas acabou de se recuperar, mas o Meliodas não dá tempo. Já parte pra porrada e vem com um gancho de direita, mano, atingindo ele cheio. E acontece, mano, nada. Porra. Acontece nada, não tem nenhum impacto. E ele fala: bem, agora é minha vez. E ele enche o Meliodas de porrada, mano. É uma sequência de golpes muito rápida que o Meliodas não consegue acompanhar, ele só apanha. Agora é o momento de você apanhar, né, Meliodas? Pô, protagonista que só bate não é protagonista. O Rei dos Demônios fala para o Meliodas: meu filho, o seu erro é imperdoável. Você tinha a chance de acabar comigo, de me matar, mas não fez isso. Teve peninha do seu irmão. Agora você vai pagar pelo seu pecado. A sessão porrada continua. Meliodas só vai levando porrada na cara, mano. Ele não tá conseguindo desviar de nada. No momento, Elizabeth fica preocupada, olha para o Meliodas, mas o Meliodas, mesmo apanhando, ele tá com uma expressão bem tranquila. Em seguida, Meliodas atinge o Rei dos Demônios com um gancho de direita. Agora, parece que o soco funcionou. Funcionou dessa vez. Demônios encara Meliodas e Meliodas seriamente realiza um outro ataque com sua espada e faz um grande ferimento em sua armadura. Falando no diabo, olha quem aparece na página seguinte, Zeldris. Mostra o Zeldris do lado de dentro do plano espiritual. E o Zeldris, ele tá caindo diante do feitiço da Fake Gelda. Cada vez mais o Zeldris, ele está caindo e ele não está resistindo a nada. Ele está aceitando toda a situação. Zeldris, além de estar aceitando a situação, ele está perdendo as forças. O corpo dele está se esgotando. Ele não consegue fazer nada. Ele não tem sentido. No momento, Zeldris fala que está muito feliz, pois ele tem o seu sonho realizado. Um sonho de anos finalmente está se concretizando. Ai, coitadinho dele. No momento, a Fake Gelda deixa escapar uma palavra meio estranha, que faz o Zeldris estranhar.
Mas depois ela vai e conforta os elfos com uma outra palavra, começa a falar babaquice pra ele e ele fica tranquilo de novo. E nesse momento, essa fake Gelda revela sua verdadeira face. Acontece que Rei dos Demônios, do lado de fora, começa a ficar mais forte. Meliodas não sabe o que fazer. Rei dos Demônios se sente feliz, pois ele percebe que a vitória está cada vez mais perto pro lado dele. E nessa hora ele fala que agora acabou, porque agora ele tem total controle do corpo dos Elves. Elizabeth fica preocupada com essa declaração. Meliodas tenta resolver a situação, tenta chamar pelo nome de seu irmão, mas a situação piora cada vez mais. O poder demoníaco do Rei dos Demônios está crescendo. Está crescendo de uma maneira que nunca cresceu, que nunca foi demonstrada antes na história de Nanatsu no Taizai. E o Meliodas percebe que a situação está cada vez pior. Ele finalmente cai na real e percebe que o seu irmão Zeldris se foi por completo. E assim finaliza o capítulo 319 de Nanatsu no Taizai. O que será que vai acontecer? Só no próximo capítulo, que é o capítulo 320. Tá bom, jovens? Então, jovens, esse foi o capítulo 319, cara. Ele vazou. E eu acertei. Eu fiz um vídeo com teoria do capítulo 319. Sério, jovens, eu não sabia de nada. Porque esse vídeo eu gravei na quarta-feira. Eu postei ontem no canal. Confere o vídeo aqui, beleza? Vai aparecer um card e você pode conferir clicando aqui nessa imagem, cara. Eu acertei, cara. Eu falei tudo o que ia acontecer nesse capítulo. Aconteceu, mano. Mano, não é possível. Não é possível que eu acertei. Eu sou vidente. Eu sou vidente. Então, veja o vídeo anterior aqui de Nanatsu no Taizai. A teoria que eu fiz do capítulo 319. E eu acertei, cacete. Tá bom? Se inscreve no canal porque não custa nada, nem um real. Até o próximo vídeo. Tchau.